Olá, tudo bem? Meu nome é Adelar Cunha, sou corretor de imóveis. Hoje eu quero te mostrar um sobrado com 3 dormitórios sendo uma suíte. Vem comigo para conhecer todos os detalhes desse belíssimo projeto. Se você precisar de algum auxílio em relação à simulação ou de outros esclarecimentos, quer saber tudo o que consegue financiar, o que você precisa, se você quiser só tirar dúvidas, pode entrar em contato comigo. Meu WhatsApp vai estar no final do vídeo e na descrição do imóvel. Se você não é inscrito no meu canal, quero pedir uma gentileza, se inscreve aí e ative o sininho. Sempre que eu postar um vídeo novo, você será notificado. Se você está gostando desse vídeo, clica no gostei, o teu feedback é muito importante. Agende sua visita com o corretor Adelar Cunha e realize o sonho de morar como você sempre quis.